Vamos começar as celebrações do aniversário. Claro. Okay. Muito aniversário. Ok, eu sou muito Isso é pior. Oh my god, meu Deus. A mim pode, mas não. Vamos. Vamos, baby, vamos, bora. Ok, ok. So, agora. Right. Sou muito grata de ter todos de vocês aqui comigo. Nessa data mais alta, especial. Eu estava pensando, o que eu vou fazer para o meu aniversário de 45 anos? Sabendo que hoje também é aniversário da Esther. Eu pensei, a melhor coisa é passar o aniversário aqui com vocês. Roberto, vamos passar Recife? E Roberto topou? Foi a melhor coisa. Foi um presente. Roberto Felipe aqui é um presente. Foi. Ele me chamou minha mãe. Falei, Roberto tá chamando a gente, alguma coisa aconteceu. Eu acho que Maria, você, minha mãe, alguém falou, ele tá vindo para Recife, ele tá vindo, ele vai vir. Foi sim. Sim, agora alguém... Ok, eu trouxe essas velas de México, que é para celebrar a vida de pessoas que já morreram. A data de acender é dia 2, mas eu acho que todo mundo deveria acender hoje. Ok, agora você fala. Eu trouxe uma vela para cada família, tá? Ok, então... Alguém mais quer falar? Ok. Eu queria dizer que eu fiquei muito feliz, porque eu achei que ia demorar tanto a gente ter outra oportunidade de estar todo mundo junto. E foi assim, em duas semanas estamos todos juntos. Então assim, realmente, a gente tem que se falar, a gente tem que fazer acontecer que as coisas acontecem.